Então, hoje cedo, segunda-feira, não tive aula. Aí agora de tarde tive aula, foi de câncer de mama e patologia benigna da mama. E eu levei meu iPad. Quero ver se eu começo a usar mais o meu iPad pra estudar e tal, porque é uma ferramenta muito boa, tem muita coisa que dá pra fazer com ele. E eu quase não uso, meu iPad fica parado, sabe? Tá que ele é muito antigo, às vezes ele trava e tudo mais, mas eu acho que dá pra usar, às vezes até consigo mostrar umas coisas diferentes pra vocês. E cheguei da aula, comi 2 ovinhos mexidos. Agora eu fiz um assim, beijinho com whey, tá lá gelando. Acho que ficou bem bom, ficou com mais gosto de manjar de coco, sabe? Mas ficou gostoso. E agora eu tô estudando, que eu tenho prova amanhã, de cirurgia digestiva. Então nesse momento estou estudando hérnias. Terminar esse resumo de hérnias, eu vou começar a revisar pra decorar tudo bem, porque, gente, é muito assunto. Essa semana eu tenho 2 provas, depois eu vou mostrar todos os resumos juntos, dá uma grossura assim, ó. Juro, dá um livro das 2 provas. Então, tá bem corrido e cansativo, né? Principalmente cansativo, corrido não tá tanto, não. Mas vamos estudar. Bom, gente, a pessoa saiu da prova, vim aqui na academia, fiz uma corrida, tô aquecendo e tô como, né? Com o gabarito na mão pra corrigir o negócio, porque vão mandando o gabarito e aí eu quero corrigir a minha prova, tô louca aqui corrigindo as coisas e andando. E depois que eu sair daqui eu pra casa me arrumar que eu tenho tutoria. Vim correr agora porque eu tenho prova quinta também, então eu quero chegar em casa de noite e estudar, então vim correr aqui rapidinho. Bom, gente, cheguei da tutoria, acabei de comer, tem bastante gente comentando sobre a parte da minha alimentação que eu tenho mostrado, que foi inclusive vocês que me pediram pra eu mostrar mais, muita gente sempre me pediu pra eu mostrar mais quanto a isso. Aí tem gente que fala, sei que a maioria das pessoas não fala por mal, fala, ai, aproveita a vida, você é magra, não sei o quê. Gente, a alimentação que eu faço não é uma questão apenas estética. Óbvio que tem uma questão estética, porque isso é inerente do ser humano, né? Mas eu gosto de me alimentar bem, eu gosto de comer coisas saudáveis, eu gosto de ter uma rotina alimentar. Porque isso é importante pra sua saúde, é importante pra prevenir doenças, pra todo esse aspecto realmente saudável. E também é importante por quê? Porque você controlar o que você come, você tipo assim, conseguir dizer, não, eu não vou comer isso hoje, porque eu estou seguindo uma rotina, nada mais é do que também um aprendizado de controle do seu cérebro. É a mesma coisa que você falar, não, agora eu vou parar de mexer no meu celular para estudar. Então, não, eu não vou comer tal coisa, porque não é pra eu comer. Então, tipo assim, também tem isso, entende? Eu sei que o pessoal comenta com muito carinho, e eu recebo tudo que vocês falam com muito carinho, mas eu também gosto de esclarecer as coisas que eu falo aqui, que eu comento aqui, que eu mostro pra vocês. Então hoje, o que eu comi? Comi uma barrinha de proteína de tarde, cheguei em casa agora comi ovo, mas eu também peguei agora e comi o chocolate, que eu vou estudar, e carboidrato ajuda na concentração e tudo mais, então coloquei uma glicose pra dentro. Era pra eu comer? Não era. Mas assim, vocês entendem? Tipo, eu gosto de ter um equilíbrio. Eu gosto de ter, assim, uma base, tipo, do que é pra eu comer no meu dia. Não que eu necessariamente vou seguir isso em 100% do tempo. Mas é bom, gente. Faz bem você controlar o que você come, você saber o que você come, você olhar o rótulo das coisas que você come. principalmente olhar o rótulo das coisas que você come. Vocês sabiam que leite ninho não tem açúcar? Não tem adoçante? Por que eu sei isso? Porque uma pessoa me chamou a atenção pra ler os rótulos. E eu comecei a ler o rótulo das coisas. Então, você descobre muito, muito sobre o que você come e sobre o que te faz bem, o que te faz mal, lendo o rótulo das coisas. Então, é uma coisa que eu indico muito pra vocês. E, assim, podem continuar comentando sobre a minha alimentação, mas aí a gente vai conversando, eu vou esclarecendo as coisas pra vocês por aqui, nos comentários e tudo mais, tá bom? Só porque queria falar isso. Eu quero mostrar uma coisa pra vocês, peraí. Eu falei que ia mostrar, ó, isso aqui é o assunto de todos os conteúdos que eu tenho pra essa semana. Metade já foi, quer dizer, um pouco menos da metade, tipo, aqui. Aqui foi da prova de hoje, e aqui é a prova de quinta-feira, e ainda tem mais umas coisinhas pra imprimir. Então, tem bastante coisa pra estudar. Estão tramando alguma coisa? Isso aqui? Eu já... Só que isso não tá escrito, agora abre aqui. Eu posso dizer, eu sabia já. Júlia. Agora E tem Ferreiro Rocher aqui do meio, pra vocês dois. Bom, gente, tô aqui acabada com a Júlia. Estamos no meio da rua, pois é, tá um barulho infernal, eu sei. Mas acontece que eu saí da aula, vim aqui na clínica da minha mãe pegar a Julinha, que ela está resolvendo coisas do convite do casamento, né, Júlia? Sim. Que deu ruim o convite, mas enfim, estamos resolvendo os problemas. E agora eu tô indo fazer a unha e depois estudar. E depois tem a tutoria. E depois eu vou estudar com o Renato, a gente vai revisar toda a matéria para a prova de amanhã. Oi! Então, já tô aqui na faculdade esperando a hora da tutoria. Eu vim um pouquinho antes para ler o material da tutoria. Depois eu e o Renato vamos ficar aí para estudar. E depois eu vou pro circo. Gente, eu já tô acabada. Olha as olheiras do ser humano. Mas ainda tem muita coisa para fazer hoje. Pelo menos sexta é feriado, né? Já é alguma coisa. E é isso, né? Tô aqui acabadinha. Mas hoje vou longe ainda. Pré-prova. Eu e Stephanie aqui, ó. Acabada pra variar. Acabadíssimas, né? Revisane. Com a galera toda na sala, que é um milagre. Né? Tá todo mundo. Ó, os meninos lá atrás. Vamos dar um zoom nos piados. Ah, não vai. Que tem? Eles deram tchau. Esperando o prof vir com as provas. Oi? Né? Esperando o prof vir com as provas. Quem nem sabe que tá. Ah, que mentira, está aqui, coitado. Só tá achando. Não, mas deve estar no departamento, né? Provável. Fecha a mão. Pode abrir a mão. Agora aperta aqui bem forte. Isso. Gente, então, saí da prova de cardio e vim aqui pra clínica da minha mãe, que tem um laboratório embaixo, fazer uns exames. E tô aqui vendo algumas letras por convite do casamento da minha cunhada agora, enquanto eu espero minha mãe. Porque daí acabou que nem fui de carro, minha mãe me levou pra prova e... me buscou agora pra eu vir fazer os exames. E vou ficar aqui esperando, porque eu tô meio dodóizinha. Daí a gente vai ver o que é. E é isso. Amanhã é feriado. Esse vlog ficou bem mais ou menos, porque essa semana eu tava muito estressada e meio doente também. Então eu acabei não filmando muito, mas eu estudei muito. E a prova de hoje foi muito extensa. Era um livro, aquela prova, tipo, acho que umas 10 páginas, 30 e poucas questões. E questão estilo Enem, assim, com textão mesmo, sabe? Então foi bem tenso. Não sei o que vai dar. O pessoal ficou bem bravo, assim, mas vamos ver, vai dar uma revolução essa prova. Gente, tô aqui na clínica da minha mãe, como eu falei, nossa, tô muito descabelada, mas enfim, quero mostrar umas coisas pra vocês. Esse aqui é o consultório dos meus pais, ó, bem fofo. E eu vou mostrar uns negócios. Calma. Primeira coisa que tu chega aqui, sempre tem um desenho da minha mãe, ou do meu pai, porque eles sempre explicam as coisas bem bonitinho, desenhando, mostrando pros pacientes como é que é. Então, coraçãozinho desenhado aqui, letra de médico óbvio, né, mas isso é só um detalhe. Agora, outra coisa que eu amo, esse teto, olha só. É muito fofo! E tem várias coisinhas, você pode trocar isso aqui. Eu tô louca pra quando eu tiver estágio na PEG, no internato, pra roubar esse teto, porque ele é muito fofinho. E outra coisa que é legal são esses manguitos pra criança. Olha só o tamanho. Bem pequenininho. Olha esse, é muito pequeno. É muito fofinho pra medir aferir a pressão das crianças. Ó, muito legal. Isso que eu queria mostrar pra vocês. Esse aqui é meu favorito de todos os tempos. Bem pediatra mesmo. E eu não sei se eu falei pra vocês, mas na minha prova de hoje caiu eletro, né? E daí agora eu vou mostrar pra vocês a sala de eletro da clínica dos meus pais. Vou mostrar, olha que bonitinho. Aqui tem, isso aqui é um cabideiro. Aí é em formato das ondas, né? Óbvio que não é exatamente, mas tipo, muito fofo. E tem essas nuvenzinhas bonitinhas. A maca, né? Pro paciente deitar. Aqui fica o aparelho e tudo mais. Aí ele tem um quadro de coração que ficava no meu quarto, mas a gente resolveu trazer pra cá. E daí faz o exame aqui e meus pais dão um laudo bem de boas. Olha que fofo. Muito lindinho. Isso aqui é meu favorito também daqui. Adoro. Contem se vocês querem que eu mostre mais, assim, tipo, da clínica e tal, pra vocês saberem, ou pedir pros meus pais explicarem alguma coisa, sei lá. Me falem aí, comentem aí embaixo, tá? É, eu tô indo embora agora pra minha casa e vou ficar mais quietinha porque eu estou sofrendo.